Salves. Deixa eu ver se eu encontrei alguma coisa pra banar. Nada pra banar. Olha só, gente. Fogo! Não, bumbum de Mateus não. Fogo! A gente vai tentar manter essa fogueira acesa até pelo menos às 10h30. Com licença. Calma aí, espera voltar a acender. A fumaça vai acender, Letícia. O nome do canal de Letícia é Letícia Gonçalves. O nome do canal dele é Mateus Gamer 226. Misericórdia, tanto nome de... Galera, eu vou tentar botar o nome do canal deles na descrição aí. Eu vou enviar um comentário com o nome do canal deles. Vamos aqui, né? Pegando. Sai da fumaça, Miguel! Dá mais pra acender de novo. Papai, mãe, manda a senhora calar a boca. Papai, mãe. Tu tem uma boca suja, viu, menino? Não sei se vai dar pra acender por muito tempo com essas folhas poucas. Aqui tem muita folha, mas elas estão... Miguel! Bota mais dentro, eu vou sair, tá bom? Se você comprar no mato, você vai apanhar. Olha a cara dele. Ai, meu primo. Me grave, né? Tô gravando sim. Aqui no meu celular, gravação. Ixi, a fogueira tá apagando. Não, não tá mais não. Não tá mais não, cara. Não tá mais não. Não tá mais não, bateu. É o último. Não tá mais não. Não, é da fumaça. Não é. É da fumaça, cocô de vaca, Porque Miguel tinha que ter vindo junto com a gente pra cá. Brota aí. Olha o que eu encontrei, Letícia. Esse cabinho. Vou tentar botar fogo nele. A fogueira tá apagando já. Tá parecendo magma. Nunca vi na vida real, mas parece. Igual... Inscreve no canal e deixa o like. Inscreve no canal dele, não esquece de passar lá e se inscreve no canal dela. Ela não gosta de gravar muito, ela é sem noção. Mas ela tem um canal, ela tem um canal. É minha prima, é minha prima. Então vai passar lá no canal dela. Lembrando, Mateus Gamer 226, Letícia Gonçalves. Tá voltando, tá voltando. É, galerinha, acho que a fogueira já era. Já era não. Parece magma, Eu acendi com a minha sandália. Não faz isso aqui, ó. Já sei, eu vou tentar acender com a minha sandália. Abana que ela vai, abana que ela vai. Cuidado pra não bater coisa na minha camisa. Porque se furar minha camisa, minha mãe me mata, porque essa camisa é nova. Nova? Aham. Eu já usei ela hoje. Por isso que não tá com cheiro de nova. Força, Letícia, força! E galera, ela é mais nova que eu e ainda assim é mais alta e mais forte. Não sei como. Acendeu, acendeu!
É festa! É junina! Pula fogueira que é festa de São João! Você não pula fogueira porque ele tá no lado do muro. Tá apagando? Drama. O dela que tá aqui do lado. Você tá fazendo drama balançando o celular pra demonstrar drama no seu. Não liga pra ele, pessoal. Vai se ferrar, mas... Ai, tá quente. Pega essas folhas que estão aqui no chão. Dá pra não jogar areia. A banda tem que abanar. Força! Toda força bruta. Vai, Matheus. Olha que Letícia é mais forte que tu. Se ela não conseguiu, vai ser um pouco mais difícil. Ah, consegui. Festa! Pula fogueira aqui, é. Pula, calma aí, pula fogueira que é São João. Calma aí, eu dei zoom no fogo. Olha só, galera, olha como é o fogo de pertinho. Pula fogueira! Pula fogueira que é festa de São João. É São João. Imagina, a fogueira cresce do nada quando vocês estão passando por cima. Aí vocês iam quebrar. Pula fogueira. Pega lá, Letícia, que eu tô com o celular na mão aqui. Ai, tem que acender com o pé. Acender com o pé. Abana. Força, Letícia. Força. Tá tudo errado, deixa eu acabar. Galera, tem um tijolo aqui em volta. Vai, Matheus. Tá quase. Ai, tô com mais... Pula fogueira que é dia de São João. É festa de São João. Dia de festa. Pula fogueira. Ó, você cola. Tá de bater sem bunda maga. Sai daí, Letícia. O saco vai queimar, foi isso? O saco mais forte. Ele tá evaporando. Daí o canto. João nem vai ver. A fogueira já tá ficando cheia, Letícia. Uma hora será que vai ter limite. Vai ficar cheio. Boa, ligou de novo. Galera, vou tacar o celular no fogo. Matheus, olha isso aí. Agora Facilidade, ó. É melhor facilidade. vou botar mais. Não apaga não. Vamos lá, gente. Força. Correm pegar a cara. Força. Eu vou botar aqui. Força. Não boto mais não. Volta, tá pegando fumaça e volta. Matheus tá na frente da fumaça. E ela é minha avó. Só o puro nunca tentou pegar. A mostra é vista pro pessoal, mas só que eu... Aqui, olha. Matheus, tu sabe que tá tudo escuro, né? Sim, mas vê. Olha a vista. Não dá pra ver nada. Só dá pra ver as luzinhas lá embaixo. Deixa eu tentar ligar a lanterna. Não dá, tá sendo usada por outro aplicativo. Aqui é muito legal, aqui é um espaço livre. Galera, amanhã eu mostro pra vocês. Vai ser amanhã, acho que é o pôr do sol, porque aí a gente vai pra praia amanhã. E a gente vai gravar tudo pra vocês. Vai levar o celular. Posso ferrar, Márcio? Sarigante é você? Matheus, o que é sarigante? Sariguejo é um cara. Sariguejo. É aquele do Bob Esponja. Siricascudo. Siriguejo. Seu siriguejo. Siriguejo. Foi o Dini.
Pula.